Sabemos que muitos de vocês aqui no palco tinham aquele sonho, né, de tocar numa banda, ou tem aquele sonho de fazer parte de uma banda, ou fazem parte de uma banda, não sei. Mas vocês, eu tenho certeza que cada um de vocês tem um instrumento de preferência. Tenho certeza absoluta, cada um de vocês tem um instrumento de preferência. Ainda com os olhos fechados, eu quero que você segure o instrumento da sua preferência de olhos fechados agora. Segure, segure o instrumento da sua preferência, isso. Pode segurar, os olhos fechados, isso, violão, guitarra, isso, perfeito. Pode segurar, segura. Violão, isso, cada um com seu instrumento. Cada um com seu instrumento, olhos fechados ainda. Somente segure, segure. Já vocês fazem parte de uma banda agora, vocês vão tocar para o nosso público maravilhoso. Só que antes de vocês começarem a tocar, vocês precisam afinar os instrumentos, né? Por isso, então, agora, aproveitem a oportunidade e afinem o seu instrumento agora. Pode afinar? Afine, isso, perfeito, isso. Isso, afinando, perfeito. Afinando seu instrumento, isso, afinando cada vez mais, isso, isso, teclado, perfeito, cada um com seu instrumento, isso, violão, bateria, isso, cada um com seu, bateria, uma, nosso líder aqui, um baterista, perfeito, afinando, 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 isso, perfeito, pode afinar, a gaita, gaita, tem um gaitista aqui, perfeito, ó, gaita, afinando cada um mais, isso, bateria, é, pronto. Instrumentos afinados, agora vocês fazem parte de uma banda de jazz e começa a tocar. Toca, toca, toca. Toca. E quanto mais toca, mais recebe uma salva de palmas! Vai, tocando, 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 mais e mais. Mais e mais, mais, toca, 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 toca. Tocando. Toca, toca, esse é o nosso líder, é o baixista, é o baixo, baixo, vai. Toca, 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 toca. Toca, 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 toca. Tocando, tocando, tocando isso. Toca, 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 toca. Perfeito! Vamos mudar o ritmo, vamos mudar o ritmo agora, hein? Vocês fazem agora parte de uma banda de rock! Agora toca, vai! Vai! Toca, vai! Toca! Vai, vai! Rock, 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 rock! Vai, vai jogando, jogando, vai! O líder da banda aí! É o mesmo instrumento, é o mesmo instrumento, o mesmo instrumento. Agora, já já vocês vão fazer o negócio, preste atenção, o mesmo instrumento, inverte a mão, inverte a mão, mão invertida, inverte, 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 inverte a mão, inverte a mão, inverte, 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 isso, invertida, perfeito. Vamos lá! Ainda no rock, ainda no rock! É o mesmo instrumento, o mesmo instrumento! Só que agora você vai começar a tocar! Toca com o pé! Com o pé! Com o pé! Toca com o pé! Com o pé! Pé! Isso! Com o pé! Isso! Vamos mudar só o ritmo! Continua tocando com o pé! Com o pé ainda! Vamos dar o ritmo pro sertanejo! É com o pé, toca com o pé! Com o pé, isso, com o pé! Isso, isso, perfeito! Toca com o pé! O gaitista com o pé aqui, tá no maior fundo, pera aí! É o mesmo instrumento agora, o mesmo instrumento! O mesmo instrumento! E agora toca o mesmo instrumento com o bumbum! Toca com o bumbum agora, com a bunda! Toca com a bunda! Vai, vai! Vai, vai! Faz cada dia de oito! Vai, faz cada dia de oito! Vai, com a bunda, isso! Vai, Andrezinho! É com a bunda, é! Isso! Toca com o bumbum! Isso!
isso. Olha o gaitista lá, tocando o gabone. Gaitista com a bola. Aqui, foi. 3, 2, 1, olhos abertos. É isso. Nesse momento eu quero que vocês simplesmente imaginem. Imagina aquele dia gostoso. Pode ser na praia, pode ser no campo. Uma temperatura de mais ou menos uns 20 graus. E vocês começam a sentir essa temperatura no corpo de vocês. Aquele sol gostoso batendo. Olhos e abertos. A temperatura ela começa a subir. Para 22 graus agora, aquele sol quente começa a bater. Chegou perto do meio-dia. 22 graus agora. 23. Agora o sol começa a bater. 24 graus agora. 25. Agora você começa a sentir calor. 26, 27, 28 graus. Isso. Começa a sentir muito calor, muito calor. 30 graus agora. Agora começa a sentir calor. Aquele sol insuportável batendo na cabeça de vocês. E vocês vão sentindo muito quente. Começa a se abanar. Começa a se abanar para aliviar. Muito quente, um calor insuportável. 32 graus agora, 32. Começa a se abanar, começa a se abanar. Começa a pingar, começa a transpirar. Você começa a sentir o suor escorrendo na sua cabeça, no seu rosto, na sua testa. Isso, e aquele sol quente batendo na sua cara. Aquele sol insuportável. 40 graus agora, muito quente, começa a fazer muito calor agora, como se você estivesse pisando naquela areia quente do deserto. Começa a levantar o pé do chão, porque começa a queimar a sola do pé. É muito quente, começa a abanar o coleguinha do lado, para dar uma ajudada no coleguinha. Isso, isso, muito quente, calor insuportável, muito quente, isso. Isso, perfeito. E aí, claro, aquele ventinho gostoso lá do sul começa a bater e começa a aliviar um pouquinho. E você vai sentindo esse alívio e a temperatura começa a cair. 30 graus, 20 graus agora. E aí, aquela garoinha chata começa a cair na cabeça de vocês. Isso, aquela garoinha gelada, 19 graus agora. Agora começa a sentir frio. Muito frio, 19, 18. 17, 16, 15 graus agora. Agora aquela chuva forte chega. Aquela chuva forte na cabeça de vocês. Agora começa a cair aquela chuva na cabeça. Isso, uma chuva insuportável, isso. 16, 15, 14, 10 graus agora. 9, 8, 7, agora aquele vento gelado começa a bater. 5, 4, 3, 2, 1 grau agora, 1 grau. Isso, muito frio. Você começa a tremer de frio. Só o coleguinha do lado que te esquenta. Isso. Começa a abraçar o coleguinha do lado. Só ele que te esquenta. Muito frio. Frio insuportável. Menos 2 graus agora. Menos 3. Menos 3 graus. Começa a pisar naquele gelo. Aquela geleira. 3, 2, 1. Olhos abertos. Tudo bem? Esfriou, né? Opas.